Porque não é porque a gente fez um atendimento que a gente decreta que agora solucionou os sintomas para a vida inteira. Então, o programa biológico de sobrevivência, ele está instalado lá no cérebro reptiliano e não tem como a gente tirar ele de lá. Então, é vital para a sobrevivência eu ter um programa de sobrevivência. Então, que não seja consciente, mas que meu cérebro produza ele automaticamente a partir do momento que eu vivo uma carência, eu vou viver uma situação de perigo de vida, que eu vou viver uma situação de falta de alimento. Então, eu tenho que produzir um programa que meu cérebro vai funcionar automaticamente para que possa me manter vivo ali naquele momento.